29 anos e Biza Veículos. Venha conferir os carros 0 km à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros 0 km e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O 0 km mais barato do Brasil. Fala galerinha, estamos aqui em Serrinha. Não filmei hoje durante o dia. Bora iniciar mais um vídeo pro canal aí da volta. Bocão GFM001 iniciando mais um vídeo pro canal. A volta para Patos de Minas. Depois de entregar o carrão aí lá no Petrolina. Iniciei a gravação hoje, o dia inteiro andando ali, de dia ali, bem focado. Então esse dia tá iniciando a gravação. Carrão de salsicha aí, ó, do Maico. Carretona agora vai embora mais nós. Choquinho até me copiou. Bandeira lá atrás. Tropa só inverteu. Choquitão aí, ó. Chuck Norris. A molecada aí, ó. Todo mundo. A galera tem 10 anos. Olha lá o Timóteo, o Will. Maicon Pinturas, tá quase me despedindo de mim, já tá chorando já. Tô no jogo, tô. Aí pro canal? É. Ô, só tem uma coisa a dizer, velho. Ah. Quem nunca viu o canal vai querer ver. Quem vê, vai querer ver de novo. E quem não vê, vai ficar querendo ver, porque o bagulho é diferente, velho. E o moído? Nós causa na pista ou não? Não mereço isso. O Helenão aí também, ó, namorado de Joaquim, voltando mais nós. A Vera Verão dá pra ser nossa. É bicha. Tá garantada aí, ó. Olha que esse cara da mídia. O carro dos mendigos vai passar aí. O carro dos mendigos? Ó, choferzinho, choferzinho, bota pra galera ver. Vou botar igual o Bocão agora, menino, ó. Mas não é, Bocão, tamo junto. E a Pararapapá? Hã? É. Cuida! Já viu que as bichinhos do milho, nome de preto, de milinguido lá, que as lombrigas aí, ó, igualzinha. Ó, sócio das peças? Hã? Sócio aí. Você é doido. A carretona. É a bike que tá escondida, sempre escondida. Bora botar pegada, né? Que senão vai ficando, vai ficando, vai ficando. Tem que balançar a badana hoje. Bate-chuva como sempre, não dá pra cobrar, ó. Meu Deus. Isso aí, então. É, o menino passa a noite na rodovia. debaixo de chuva pra ver nós. Aí sim. Ué, doido. Olha, rapaziadinha, paramos aqui em Salinas aqui, restaurante bom, não sei o que aqui, bom sabor. Jogamos uma aguinha no carro aqui mais ou menos pra dar um limpa e já armou chuva de novo. Esperando só o sol desligar aqui pra nós botar um solzão forte pra na casa. Aí nós deu o grauzinho na patinete, né? E como sempre o choquinho vai andar igual um porco. Eu tô achando que eu vou pegar a chuva logo ali agora mesmo de novo. Valeu a experiência, né? Tomar um banhozinho agora que a cara tá polida no grau. Vou tirar a câmera pra mostrar pra vocês aí. Tem um grau dentro. Cheio de estranho. Fora, só meia só, choveu tudo. Só pra ficar de quina. É a diferença. Se liga. Lá veio tudo sozinho. Olha o Chuck Norris aí, ó. Como é que é seu nome, Zé? Paulão, fotografia. Paulão arrancou, subiu o morro tudinho ali. Pedalando, meu velho. Tem boca não. Suou, chegou que tomou olhada, deu cedo. Lucas. Lucão. Eu Naldo. Hã? Naldo. Naldo, é filho do Franco aí, ó, Rota 262. Eu valor. Cadê a buzina desse trem? Mostra aí pra nós. Eu tirei o extintor pra ei. Curou. Esqueletona do homem, dizer que vai descer a ladeira de 200. Chuck Norris ali também, ó. Hã? Aí, ó. Seu nome, Zé? Neném. Neném, fotografias também, ó. Galera aí gosta de um flash, hein? Não boca, não. Tu é doido. Você não precisa me ajudar, não. Manda só uma aguinha gelada pra vocês, hein? Ó o choquinho, gente. Hã? Esses caras tá pouca ideia. Hã? Vem cá pra não mostrar pro povo. Faz isso aqui devagar e o ali nós vai correndo. Entendeu? Ó, ali. Ó. É que não vi. Que não vi. Eu ainda falei no vídeo, nós pegou. Nós pegou experiência. Ó. Pra nós vai. Ó. Hã? Hã? E eu não podia ganhar dinheiro igual que cara aí, sem abrir a boca, ficar trilionário. Tu é doido. Abre só mexe a mão e regala o oi. Você regala o oi. Vamos embora. GFM aí, galera, voltando lá da entrega da Saveiro, lá do Petrolina, Juazeiro. Pra quem acha que o caminhão é de enfeite, ó, por de pancada, vai que vai, chama. Mas ele gosta de me imitar em tudo na vida dele. Nossa, Deus. Olha mais dois. Aí, ó, o cara vê o outro carro da firma com a lameira limpa aí, ó. Pelo menos a lameira pra nós desfilar na night, né, velho? Top também seria as rodas, mas vai chover de novo, vai chover o vento. O vento tá batendo até minha lameira lá. Tu é doido. E aí? Olha o vento. Agora sim, viu? Aí sim, Choquitão. Um dia você vai ter origem. Rapaziada, ó, meio da noite, Johnny mais uma vez em busca do portal. Aí sim, vai com Deus, meu velho. Pai do céu, proteja mais um aí, se Deus quiser, ele quer contratinho. Ô, bicha doida, 540, 6x2 aí, sobe correndo, meu velho. Aí sim, vai com Deus. Bora. Agora ali tá um carro doido. E no vídeo. Só pela comida e o bote. Hã? Eu vou só pela comida e o bote. Melhor que uma mulher? Ah, tu é doido. Eita, deixa eu olhar pra trás de novo. Agora aí de longe, velho. É porque nós tá acostumado com esse carro. Que é isso? O tamanho dessa lameira perto das outras. 1,45 m de badana, meu velho. Tem que respeitar. Choquinho não aguentou ficar aqui não, foi embora. Foi descendo. Passar ali agora, eu vou lavar essa lameira, o viador. Depois da lavada eu vou lavar isso aqui. Bora se jogar então, né, Pedro? Agora aqui dá uma quina doida, velho. Carrão do capa 10. Patinete. Eita, carro doido. Eita, carro doido. Você quer ver? Os carros tá sujos, olha lá, mas a roda de trás não deixou não. Você quer ver que ele é bem ensinado? Sem zoada dentro de bar de posto, botou o carro na pista, ele acaba com o mundo. Os meninos aprenderam com quem? Comigo, né? Por isso que bota certinho. Olha lá, ó. Toca o negócio aí.